Bom dia, meu nome é Júlia e eu faço parte do Núcleo de Pesquisa em Florestas Tropicais da UFSC. E hoje eu vou apresentar para vocês o resumo intitulado Sobrevivência de Propágulos de Xaxim, Dicksonia seloviana, de distintos tamanhos em diferentes condições de sombreamento. Esse trabalho ele foi realizado na parceria dessas pessoas que estão citadas aqui embaixo, que o pessoal do NPFT. Então, inicialmente, Dicksonia seloviana é o nome científico da espécie que normalmente é conhecida como xaxim ou samambaia-açu. É uma samambaia arborescente da família Dicksoniaceae, que ela é endêmica da Mata Atlântica. Ela ocorre principalmente nas fitofisionomias da floresta ambrófila mista e da floresta estacional decidual. Na década de 70, principalmente, ocorreu um grande pico de exploração predatória do xaxim. Isso aconteceu porque o xaxim ele tem como característica do cáudice boas características para confecção de vasos. Então, devido a essa exploração, a espécie foi incluída em muitas listas de espécies ameaçadas de extinção. Diante de todo esse contexto, faltam métodos consolidados de propagação na literatura. Depois desse contexto demonstrado, o objetivo do trabalho é avaliar a sobrevivência de propágulos de Dicksonia seloviana, de diferentes condições de sombreamento e de diferentes tamanhos de ponteiras. As hipóteses que fundamentaram esse trabalho é de que ponteiras que estão plantadas em lugares sombreados vão apresentar maiores sobrevivências do que comparadas em pleno sol. E a hipótese relacionada ao fator tamanho de ponteiras é de que haverão diferenças de sobrevivência entre tamanhos diferentes de ponteiro. Então, para começar a falar sobre o material e métodos, eu vou explicar o que é uma ponteira. Então, a ponteira é a porção apical do cáudice do xaxim, como vocês podem ver aqui na imagem 2, 3 e 4. Essas ponteiras elas foram padronizadas em 50 centímetros de comprimento e elas surgiram a partir de um resgate. Então, como xaxim é uma planta ameaçada de extinção, ela não pode ser simplesmente cortada, né? Então, essas ponteiras especificamente surgiram num contexto de resgate de uma área que seria inundada por uma hidrelétrica. Nesse trabalho foram testados dois fatores: os tipos de ponteira e a incidência solar. Quanto aos tipos de ponteiras, foram testadas ponteiras inteiras, meia ponteira e um quarto de ponteira, sendo que a metade e a um quarto foram pressionadas longitudinalmente, como pode ver aqui na imagem 13 e 4. Para avaliar o fator influência do sol, foram implantados dois experimentos em blocos completos casualizados. Um sob o dossel de uma floresta secundária e o outro a pleno sol, como que dá para ver na imagem 5 e 6. Esses experimentos foram implementados em 2013 e a avaliação de sobrevivência dos indivíduos foi realizada em 2019, 6 anos depois da implantação do experimento. Foi realizada uma análise conjunta dos experimentos, seguido de análise de variância 5% e um teste de comparação de médias de Tukey 5% também. Quanto aos resultados, a interação entre os fatores não foi significativa, mas houve diferenças significativas entre todos os tratamentos, como dá para ver na tabela 1 e 2. Na tabela 1, se trata do tipo de ponteiro, sendo que o nível inteira teve uma sobrevivência de 96,3%. Ponteiras pela metade tiveram uma sobrevivência de 46,3% e ponteiras de um quarto tiveram 7,5% de sobrevivência. Quanto ao fator incidência solar, o fator sombra teve uma sobrevivência superior ao sol, sendo que a sombra teve uma sobrevivência de 59,2% e as plantas que estavam ao sol de 40,8%. O coeficiente de variação desse trabalho foi de 17,27%. Trouxe aqui duas imagens para ilustrar como é que são os xaxins em brotação
na imagem 7, no experimento ao sol, dá para ver aqui uma imagem do indivíduo à direita brotando, bem vigoroso, e outros indivíduos aqui que provavelmente estão mortos, que não teve a brotação. Aqui na imagem 8 também, um indivíduo brotando na sombra. Como conclusões, a partir dos nossos objetivos e das hipóteses, enfim, dos resultados encontrados, a gente pode chegar à conclusão de que os propagos e Dicksonia, mas não houve uma interação entre os fatores. Esse trabalho, ele é muito importante porque demonstra como que é eficiente usar ponteiras para a propagação de xaxim, que é uma informação nova na literatura. Então, esse resumo, ele demonstra uma técnica que ela pode ser muito útil para o salvamento e para o uso sustentável da espécie do xaxim, o que contribui diretamente para a conservação da espécie. Como agradecimentos, CNPq, a CAPES e a FAPESC. Muito obrigada.